Companheiros e companheiras, mais uma vez a nossa Assembleia Geral deliberou pela continuidade da greve. Uma Assembleia Geral que teve duas grandes teses defendidas, de valentes companheiros que defenderam a suspensão da greve com mobilização e com agenda para enfrentar este governo num processo de negociação. Esta tese teve uma votação expressiva que dividiu a categoria. Por outro lado, valentes, corajosos companheiros defenderam a continuidade da greve com mobilização, que teve maioria da nossa Assembleia. Portanto, companheiros, essa categoria tem amadurecido e tem mostrado para o Ceará e para o Brasil que esta direção do Sindicato Apeoc, ela representa um marco no processo de debates sindicais nesse estado. Este sindicato, que tem uma história de luta, que tem uma história de vitórias, tem encaminhado todas as deliberações da categoria. Mas esse sindicato tem responsabilidade, e a sua responsabilidade de alertar para aquilo que nós vivemos. A situação jurídica de uma suspensão de greve proposta pelo Tribunal de Justiça e reafirmada através do governo. Mas mesmo assim, esse sindicato tem permanecido na luta junto com os companheiros, mas teve a coragem e tem a coragem de defender que precisamos avançar na nossa estratégia. E essa continuidade da greve, ela tem que servir para nós, nesta semana, mobilizar nossos zonais, mobilizar para discutir e refletir sobre as estratégias de luta para garantir que o governo Cid Gomes não destrua nossa carreira, para garantir a implementação de um terço dentro da nossa carreira, para garantir principalmente a valorização de todos os profissionais da educação. Portanto, neste momento, devemos combater todos e todas companheiros que de organizações venham fazer da nossa Assembleia palco para disputa de espaço sindical, palco para disputas eleitorais, palco para desgastar a direção no momento que não é oportuno. Nós queremos chamar a unidade em torno da defesa da categoria e da responsabilidade. Então, quem faz o papel de desgaste de uma direção de sindicato no momento de luta, faz o papel do governo do estado de tentar destruir o sindicato. Então, nós da direção estamos muito firmes, tanto para enfrentar o governo no processo de negociação e de enfrentamento na luta da greve, mas estão mais dispostos ainda para dizer para a categoria que não vão cair na demagogia nem no processo eleitoral partidário ou de disputas sindicais. Então, para a categoria, para os professores e professoras que estão na luta, companheiros temporários, estágios probatórios, os novos, os mais velhos, todos nós, homens e mulheres, trabalhadores, temos que ter razão. O que está em jogo é a nossa valorização e sobre ela que a gente tem que lutar. Vamos à unidade e à luta e fora aqueles que querem atrapalhar a luta dos trabalhadores. Um grande abraço.